Eu sei que é mentira, você tá mentindo. Não adianta falar que você não tá, você tá. Dá beijinho, John Brel. Beijinho ele. Piminho. Faz carinho nele. Agora faz carinho nele. Carinho. Carinho nele. Faz carinho, John Brel. John Brel bonito. Dá beijinho, John Brel. Ele é seu primo? Deixa eu dar beijinho. Beijou a boca dela, não, Jobreu? Não, tá beijando a boca.